venda de imóveis novos caiu 31,1% no primeiro semestre em São Paulo. Na capital paulista foram vendidas cerca de 11 mil unidades. No mesmo período do ano passado, foram 17 mil. Os imóveis de dois quartos são os mais procurados. O levantamento foi feito pelo Secov, que é o Sindicato da Habitação. Justamente para falar mais sobre esse mercado de imóveis que interessa a todo mundo, a gente vai conversar com o economista-chefe do Secov, que é um sindicato que representa a indústria imobiliária, o Celso Petrucci. Oi, Celso, boa tarde para você, boa noite para você. Bom, o que, que aconteceu? Quer dizer, a economia esfriando, as pessoas estão com menos dinheiro, foi a questão do crédito, o que, que esfriou aí essa demanda por imóveis novos, pelo menos a capital paulista? Olha, o que nós percebemos nesse primeiro semestre são três principais fatores, né? Nós estamos comparando o primeiro semestre de 2011 com o primeiro semestre de 2010, aonde o cenário econômico era completamente diferente. O segundo fator que nós estamos levando em consideração é a questão que o ano de 2009 e o ano de 2010 foram anos de elevada acentuação no preço médio dos imóveis na cidade de São Paulo e em todo o Brasil. E o terceiro fator é a questão do programa Minha Casa Minha Vida, né? Durante 2009 e 2010, o Minha Casa Minha Vida, um programa federal, ele estava, vamos dizer, em pleno funcionamento e no primeiro semestre desse ano, particularmente, ele ficou paralisado em função de faltas de definição do governo. A gente acredita que esses três fatores e mais a questão da, vamos dizer, de cenário econômico muito diferente entre 2010 e 2011, é que levou a essa queda em torno de 31% na venda de imóveis novos residenciais. Ô Celso, a gente pode dizer que isso é uma realidade em todas as regiões metropolitanas, em todas as capitais brasileiras? Olha, pelo que a gente acompanha de pesquisas no Brasil inteiro, parece que isso é uma, vamos dizer, é uma realidade em diversas regiões metropolitanas, né? Mas eu quero enfatizar o seguinte, né? A cidade de São Paulo lançou no primeiro semestre, houve lançamentos de 14 mil unidades. Foi o mesmo número de lançamentos do ano passado. Só que, como você falou no início da matéria, nós, o ano passado, fechamos o semestre com a venda de 17 mil unidades. Lançamentos de 14 e a venda de 17. Esse ano nós fizemos 14 mil unidades, lançamentos de 14 mil unidades e fechamos aí com algo em torno de 11.700 unidades. É um número significativo, mas a comparação com o ano passado, ela se torna uma comparação, vamos dizer, muito desfavorável em função de todos os fatores econômicos que a gente vem enfrentando. Bom, Celso, a pergunta que fica é o que aconteceu com o preço desses imóveis, né? Porque há uma sensação generalizada da população de que, nossa, os imóveis estão caros demais. No Rio de Janeiro, isso é uma realidade, e em São Paulo não é muito diferente. Houve um aumento de preço nos últimos anos muito acentuado. Já começou essa queda na demanda a se traduzir nos preços também ou não? A impressão nossa é que a recuperação dos preços dos imóveis no Brasil, que ela aconteceu mais fortemente em 2009 e 2010, ela tende no ano de 2011 a uma certa estabilidade, né? A avaliação que nós fizemos aqui, ponderando os lançamentos que foram feitos durante o primeiro semestre, a gente percebeu uma variação em torno de 8% no valor dos imóveis, que está muito próximo do INCC, que é o índice que se usa no realinhamento dos nossos contratos, que está entre 5% e 6%, e próximo dos índices de inflação. Ou seja, nós acreditamos muito mais numa estabilidade de preços a partir de 2011, do que numa contínua alta de preços como vinha acontecendo até 2010. É, só para traduzir, INCC, Índice Nacional de Custo da Construção, acertei? Acho que é isso, né? Perfeito, perfeito, Bom, a gente vai perfeito. passar para as perguntas dos assinantes, Celso, que tem muita gente com curiosidades ali. Olha, gostei de um apartamento, mas está em inventário. O senhor me recomenda a compra ou vou ter muita dor de cabeça? É a pergunta do Marcos Santos. O que que você diz, Celso? Eu acho que se o imóvel está em inventário, o melhor que o Marcos pode fazer é contratar um bom advogado que entenda de inventários
e saber se ele pode fazer a aquisição. Às vezes o inventário pode estar no final, às vezes é um inventário de mais fácil solução e não existe problema em comprar os direitos desse imóvel, né? Agora, por outro lado, pode haver inventários muito enrolados e que eu acredito que a assessoria de um advogado possa dar a ele mais tranquilidade na aquisição desse imóvel. Bom, Celso, mais uma pergunta. Estou com dúvidas sobre investir em salas comerciais ou aparte-hotéis, visando a Copa do Mundo, que seria mais recomendado? É a pergunta do Felipe Cury. Olha, o investimento imobiliário, ele tem que ser visto como investimento em médio e longo prazo, né? A gente até, vamos dizer, no nosso sindicato aqui, no Secov, a gente desaconselha as pessoas a comprarem imóvel achando que no ano que vem vai estar valendo 20% a mais, ou 30%, ou 40%, ou 50%. Né? Se for uma opção de investimento para médio e longo prazo, eu acredito que tanto a parte hotéis, quanto escritórios, como a segunda residência, quem sabe para alugar, continua sendo um bom investimento e é bom para a diversificação de carteira de investimentos. Finalmente, como devo proceder para usar meu FGTS na compra de um imóvel? A pergunta da Ana Júlia. Essa pergunta é fácil de responder. Se a Ana Júlia for optante do FGTS há mais de 36 meses, ela pode fazer uma aquisição ou à vista ou uma aquisição com financiamento. O primeiro procedimento que ela deve fazer é escolher seu imóvel, né? É saber como é que ela vai pagar esse imóvel, se é parte em recursos próprios, se é parte com financiamento, procurar um agente financeiro e esse agente financeiro providencia o débito na conta vinculada do FGTS. Hoje essa é uma operação simples de se fazer e que demora no máximo aí provavelmente 5 dias úteis. Demora muito mais você tirar os documentos do imóvel, você preparar a documentação para um financiamento ou para uma aquisição, do que o débito do FGTS, que hoje já está muito mais automatizado. É certo, Celso. Muito obrigada pela sua participação aqui na edição das 6 do Jornal da Globo News. Obrigada.